E aí família, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, a parte 2 do Escort motor barulhento. Se inscreve no canal aí e bora. Voltamos aqui a parte 2 do Escort aqui, ó, motor barulhento. Então ontem meu pai descobriu o problema. Os mecânicos falavam que era válvula. Que válvula o que? Meu pai descobriu ontem mesmo. Aquele vídeo lá mesmo, ontem meu pai descobriu foi o que? Era o casqueiro tava estragado. Aí o casqueiro fazia aquele motor, fazia aquele barulhão, tava quebrado. Então. Olha o barulho aí, ó. Quer ver? Meu irmão tá lá embaixo, ó. Aí, ó. Agora eu vou passar a câmera pra meu irmão aqui. Quer ver? Olha família, ó. Isso aí, ó. Aí, ó. Tá vendo? Isso aí, ó. Meu pai tirou a tampa. Sem tirar o motor aí, ó. Tirou a tampa aí. Aí, ó. Aí, família. Olha aqui olha que sujeito tava dentro do carro, ó. Tirou tudo, ó. O dono não limpava ele, não? O antigo dono nem limpava ele, não. Aí não desamassou. Aí, tá começando. Tá limpando devagarzinho. Hoje cedo, meus irmãos já tirou os amassados aí. Tinha aí, ó. Tirou os mochilados aí, ó. Aí, ó. Aí devagarzinho tá arrumando ele aí, ó, família, ó. Devagarzinho tá arrumando ele. Ali o fundo dela, ali, ó. Devagarzinho tá arrumando aí. Assim que tiver bom, nós vai pra roça com ele aí, testar ele na estrada. Aí, ó. Arrumou. Tá limpando ele aí. Vai pôr os vidros aí. É, vai pôr os vidros. Por causa não tinha os vidros aí das portas, ó. Não tinha. Aí, ó. O para-choque também tava quebrado. Meus irmãos tava. Arrumou. Então, família, no próximo vídeo vai ter uma surpresa aí, sobre esses farol aí, ó. Vai fazer a adaptação de outro veículo, vai gravar também. Aí, ó. Ó o motorzão de hoje. Carburador. Então, família, também, ó, esse aqui também, ó. Ó esse arame aqui, ó. Esse cabo de aço estava amarrado, ó. É por isso que a velocidade não tava indo tudo assim. Só ia até a metade, desse aí o carro não tava nem forte, não. Por causa os caras mesmo só pegavam o carro mesmo só pra andar assim, tipo manutenção, nada, só pensava pra estragar com o carro. Então, família, aí devagarzinho tá arrumando ele aí. Olha, ó. Aí devagarzinho tá arrumando. É, também vai tirar esse mochilado aqui, ó. Vai deixar esse aqui top. Ó, vai pôr outra setra nele. Você vai ver, Fabia. Então, esse aí vai ser o antes, você vai ver depois como é que isso aqui vai sair. E ele tava desalinhado por causa dos pneus. É, tava desalinhado também, dos pneus. Ele é 13. Aqui, ó. Ele é 13 e os outros eram 14. Então, tá desalinhado. Aí vai colocar uns vidros nas portas dele, ó. Os dois não tem nenhum vidro, ó, família. Não tem, ó. Não tem. Olha, vai mexer com esse aqui também, quebrar. Esse aí, família, esse aí, se você quer saber, esse é um Escort GL. É um Escort GL. Carro bom. E é forte. Aí, ó. 1.6. É 1.6, família. Aí, Aí, família, se inscreve no canal aí. Deixa o like aí. Vem, inscreve no canal e vem participar com nós. Apoia nós aí, família. Vamos chegar aí na meta aí, ó, de 1000 inscritos. 1000 inscritos. Aí se inscreve, deixa o like aí, família. Comenta aí. Ajuda nós aí a bater na meta aí de 1000 inscritos. Então, galera, assim que nós estamos mexendo uma parte assim, nós vamos começar a gravar, vai mostrar ele aí. Vai mostrar tudo. É, também vai pular ele, vai mostrar tudo. Aí nós só arrumando ele devagarzinho aí. Então, família, se inscreve no canal aí e deixa o like.